Olá, amigos e amigas, tudo bem? Espero que vocês tenham tido um Natal maravilhoso. Aqui eu estou retirando as poucas decorações que eu incluí na minha lareira. Esse ano eu focalizei mais na árvore de Natal, me empolguei bastante com os laços que eu fiz. E também, né? Vocês podem ver que temos gatinhos aqui em casa e eles gostam de toda a decoração relacionada a folhas, mastigam. Então isso até me deixa com que eu pense duas vezes antes de decorar, porque eu tô sempre tentando tirar ele de perto da minha decoração. Mas essa decoração vai ter folhinhas, vou ficar de olho nele. Uma delas é esses pinhos falsos. E agora as que vão ficar na prateleira vão ficar seguras. Então eu vou colocar na minha decoração esse tipo festão. E eu tinha essa guirlanda grande, coloquei um spray, passei o spray para dar ideia de neve. Então assim, vocês vão ver que a minha decoração é toda praticamente branca. Focalizei no branco para representar a neve. O inverno aqui é neve, não é só chuva. No Brasil, quando pensa em inverno, o que se tem é chuva, né? Praticamente, mas aqui não, né? O inverno aqui é sinônimo de neve. Então é por isso que a minha lareira vai ser toda branca. Porque além de eu gostar da decoração branca também, é o meu favorito. Por isso que eu escolhi até mesmo a cor branca para a minha prateleira. E se eu pudesse, eu teria o sofá branco. Mas assim, quando você tem filhos em casa, imagina, né? Que eles gostam de assistir televisão, comer pipoca e essas coisas aí não dá para ter não. Só nos meus sonhos mesmo. Então pelo menos eu me contentei com a lareira todo estilo branco, até mesmo os travesseiros, e eu coloquei até mesmo um tapetinho que vocês vão ver, né? Mas para os gatinhos ali, que eles gostam bastante desse tapete que vocês vão ver. Então, olha como ficou a minha calça com esse tecido, esse tecido carapinha, né? E fiz uma capinha também para esse cone de isopor que eu tinha, para representar assim, um pinheiro coberto de neve. Então aqui eu estou limpando, preparando a lareira antes de colocar as decorações. Estou finalizando e dando atenção especial na lareira, porque estava muito tempo fechado. E agora com esse frio eu poderia ligar a lareira novamente, mas é uma lareira antiga, viu? Pense, antiga mesmo. Essa casa que a gente mora é antiga, então claro que a lareira seria antigona mesmo, né? Mas funciona bem. E eu gostei do resultado depois de ficar tudo mais limpinho. Deu um brilho especial. E aqui estão os cones que eu cobri com o mesmo tecido que eu fiz para um dos travesseiros, simbolizando a neve. Então, como vocês podem ver, eu quis uma decoração bem simples. Tirei esses pinheirozinhos da árvore de Natal, da cidadezinha. E é porque eu tô sempre mudando. Já próximo mês eu já vou pensar algo para o Dia dos Namorados, né? Valentine's aqui é em fevereiro, Dia dos Namorados é fevereiro. Então eu vou mudar em poucos dias. Então vou fazer algo simples, só mesmo para não ficar com tanta saudade das decorações do Natal. Embora não tenha decorado muito essa área, eu focalizei como antes, eu falei para vocês antes. Na árvore de Natal, me empolguei com os laços. Aqui é uma festão, estilo fim de ano. Comprei essas bolas, não sabia que acendiam. Mas eu gostei da surpresa.
mas eu preferi desligado. Mas achei engraçado ver as luzes. Parece festa. Então, assim, esse período, né, é festivo, então animou um pouquinho o ambiente. Então, para segurar essa decoração, coloquei uns pregos bem pequenininhos, porque o marido não quer pregos na decoração, nessa prateleira aí. Então, eu coloquei bem pequenininho e, por ser pequeno, eu tive dificuldade para amarrar. Teve uma parte que caiu o prego, mas deu certo. Até agora as bolas não quebraram, não caíram, né? Mas deu certo. Então, eu estou quase terminando. Olha a bola acesa, estilo festivo. Eu não esperava a bola ficar tão festiva assim. Então, isso aí são as decorações, não sei, imitação de tipo lamparina, alguma coisa assim. Eu coloquei de volta aí na lareira e não tá parecendo o estilo neve. Como eu falei pra vocês, eu gosto da decoração branca, gostaria de ter o sofá branco, mas no momento não dá. A meninada aqui ainda gosta de comer biscoitos, essas coisas, e aí não dá certo. Então fica só esse espacinho mesmo pra mim ficar alegre com a imitação de neve. E eu tentei ficar de olho nos gatinhos porque eles gostam de brincar com a folhagem artificial. Então, o que vocês acharam? Espero que vocês tenham gostado da simples, muito, muito simples mesmo, decoração. A gente mudando um pouquinho o ambiente, renova, né? Refresca o ambiente. É isso que eu queria deixar nesse vídeo. Anima um pouco a gente, né? E aqui estou mostrando a vocês os 6 ingredientes para fazer uma torta que se chama torta de $1 milhão. Sim, você come a torta e acorda rico nos seus sonhos. Nos nossos sonhos. Eu achei o nome bastante interessante, engraçado. Mas é muito fácil, não vai ao forno. Então você primeiramente você bate o limão, suco de um limão, com o leite condensado. E depois de pronto você coloca flocos de coco tostado, 180 ml mais ou menos. Mas eu reservei uma parte, não coloquei todo o coco. Eu tenho que colocar no finalzinho um pouquinho mais, tá certo? Então você quer reservar. E também nozes, mais ou menos 180 ml por aí, viu? Também reservando um pouquinho as nozes, tá certo? Nesse momento eu esqueci de incluir
O abacaxi em pedacinhos, eu tive que amassar um pouquinho o abacaxi escorrido. Então você inclua, não faça como eu lembrei depois. Mas são os 3 ingredientes que você coloca. E depois você coloca chantilly. Você coloca um pouquinho, deixa um pouquinho no freezer e vai derretendo um pouquinho. Então você coloca o chantilly, vai ficar super gostoso. Gente, não tem como ficar desanimada com essa receita, porque toda receita com leite condensado fica maravilha, né? Depois você coloca numa crosta de biscoito. E para finalizar a receita, você coloca o restante do coco queimado e as nozes. Depois deixe na geladeira por 2 horas e sirva! Então espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Então até a próxima, pessoal. Feliz Ano Novo! E aqui, gente, está a torta 2 horas depois na geladeira. E eu vou provar. Deixa vocês com água na boca. Olha só, olha, mostra aqui. Mostra aqui pertinho. Então, você é a primeira a provar essa torta. Vale a pena, viu? Muito gostoso. Tchau, pessoal.